Olá pessoal, sou a Agda aí do canal Jardins e Afins e hoje eu vou mostrar para vocês aqui mais um pouco sobre Rosa do Deserto. E aqui eu vou mostrar para vocês, ó, essa Rosa do Deserto aqui é uma das enxertadas que eu tenho. Tá vendo? Tá enorme. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu lavei ela ontem. Eu tirei ela da terra ontem. Mas não dá pra mostrar pra vocês detalhe por detalhe. Porque senão o vídeo, além dele de mostrar um pouco, ele já fica longo. Imagina mostrar os detalhes. Mas eu vou mostrando pra vocês aos poucos. Vocês vão entender. Olha aqui. Nessa parte da parte de baixo, o que eu percebi. Esse aqui, essa rosa deserta aqui, ela era aquela que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior, a respeito do que a raiz estava saindo por baixo do vaso. Então, o vaso ele estava tão cheio das raízes da rosa do deserto embaixo, que ela começou a dar uma apodrecida bem aqui, ó. Mostra pra vocês aqui direitinho. Tá vendo aqui? Tirar esse. Tá vendo aqui, ó? Essa parte preta. Como eu vou replantar ela agora, eu vou tirar essa parte preta, enxugar a seiva e passar a cola instantânea. Espero secar e a gente continua. Olha isso. Tem esse pedacinho aqui e tem mais um outro aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui do outro lado. Aqui, ó. Tá vendo aqui? Esse pedacinho preto aqui é apodrecido. Gente, vocês não... Se vocês não tomarem cuidado com essas questões de apodrecimento, vocês podem perder a planta. Aí, o que que acontece? Eu vou... Deixa eu ver aqui se o ângulo tá legal pra mostrar pra vocês. Aqui. Eu vou tirar essas partes aqui. Essas partes pretas. Ok? Vou tirar. Limpo a seiva. E passo a cola instantânea. Essa tira... Ó, ainda ficou um pretinho bem aqui. Aí você vai cortando até você ver que não tem mais pretinho. Quando você vê que a raiz tá branquinha, saudável, aí sim você passa a cola. Que aí não tem risco de apodrecimento. Você vê só uma lasquinha sozinha assim. Que tava preto. Olha a quantidade aqui que eu tive que tirar. Tá dando pra vocês verem, né, gente? Aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui o tanto que eu tirei? Porque era a parte que ficou branquinha. Aí, então... Tirei a seiva aqui. Se tiver alguma. Na raiz, geralmente, não tem muita, né? A câmera meio que deu uma escapadinha. Ó, passa a cola. E aí você faz a tática que eu falei da folha. Pra espalhar a cola e não ficar nenhum lugarzinho sem cola. Não pode ficar nenhum lugarzinho sem cola. Ainda mais aqui na raiz. É o lugar que vai pegar... chuva, né? Chuva ou água, depois quando você molhar. Você espalhou espalhadinho aqui. Esperou secar. Depois que você esperou secar, você já pode plantar. Aqui. Ó, o local onde tava por fora do vaso, eu também vou ter que passar a lâmina. Gente, não pode passar a lâmina mal... É, como se diz? Não pode passar uma coisa que não tá bem...
bem amolada, porque senão mastiga a planta e não faz bem para a planta, certo? E o ponto de contato, esses pontos de contato que vai encostar na terra, vocês têm que ter muito cuidado. Não pode deixar mal tirado. Se você for tirar, você tem que tirar direitinho. Não deixar apodrecido. Tampar direitinho. Aí, deixa eu cortar aqui. Olha aí o tamanho, ó. Tá vendo aqui? O pretão. Pode se espalhar pro resto da sua planta. Então vou tirando aqui. Até certeza, ó. Tá vendo? Já deu uma clareada boa. Tirar só mais um pouquinho para ter certeza. E aí agora você passa a cola. Espera secar. E pronto, né, gente? Ó. Agora aqui eu só já passo a cola, espalho do jeito que eu falei pra vocês, com a folha. Que a cola instantânea ela seca bem rapidinho. Aqui, como eu tirei as partes que tava com começo de apodrecimento, eu vou botar ela aqui do lado. Já preparo aqui, gente. Olha, como você está replantando a planta, não tem necessidade de você molhar ela já de imediato, não. Como você mexeu na raiz, e mesmo que você tampou, espera uns 2 dias, ou espera 1 dia antes de você molhar. E se você for molhar, você não precisa molhar no pé da planta, se molha assim, na beirada assim do vaso. Só para ela sentir a umidade, tá? Aí, isso é só os primeiros dias, gente. Depois dos primeiros dias, você não precisa ter esse medo todo, não. Então, eu vou colocar aqui uma quantidade boa de substrato. Aqui eu não tô. Aqui eu só complementei só com areia e um pouquinho de substrato, porque eu tinha muito substrato nos vasos. E aí eu complementei só com areia. Se você quiser colocar um pouquinho de palha de arroz, coloca, mas coloca bem pouquinho, porque quando tá muito úmido, dá cochonilha de raiz. Ok? Aí então você vai fazer isso aqui, ó. Só o substrato mesmo, deixa eu pegando de outros vasos. Só o substrato mesmo. Com areia. Aí, como eu não quero que ela fica muito lá no fundo, que não é legal para rosa do deserto, já que você tem um caule bonito, você tem que mostrar, né, gente? Então você vai fazer o quê? Você vai colocar uma quantidade boa, até a altura que você vê que ele vai ficar bom, a sua rosa do deserto. Então, no caso aqui, eu vou colocar um pouco mais. E, pessoal, toda vez que você faz a troca de vaso, o ideal seria você podar. Mas só que eu tô com muita. Tem umas ali que eu não vou podar. Tem umas ali que eu só vou mudar de vaso. E aí depois que a floração acabar, eu faço isso. Nesse local que elas vão ficar aqui, elas vão pegar muito sol. Aí então eu vou fazer o seguinte: como elas vão pegar muito sol, eu vou deixar elas aqui. Como se diz, não tem como fazer os enxertos nelas aqui, mas eu vou estudar uma maneira. Se alguém tiver uma dica legal, já me dá aí nos comentários. E eu ensino, gente, mas eu não sei tudo, não.
Posso até ser professora, mas eu sou aluna também, viu, gente? Então, se vocês tiverem uma dica legal para mim, porque o local que elas vão ficar aqui, eu não pretendo tirar elas daqui. Por tão cedo. Então, o local que elas vão ficar aqui é num local que vai ficar muito sol à tarde. Aí, então, eu vou fazer... Eu queria fazer mais enxerto nelas. Mas enxerto, ela não pode pegar sol. E como eu não vou tirar elas daqui, eu queria uma maneira de fazer um enxerto nelas e o enxerto vingar. Já pensei em fazer casinha com papelão ou alguma coisa assim no local das pontas. Mas acredito que vai dar certo. Acredito que vai dar certo. Deixa eu dar uma analisada aqui. Deixa eu colocar a câmera num ângulo melhor para vocês verem melhor como que vai ficar ela. Bom, pessoal, já dei uma ajeitada aqui para vocês verem direitinho como que vai ficar aqui. Coloquei bem em cima. Aí eu vou cobrindo aqui. A parte boa de você levantar, a parte perfeita, né, de você levantar rosa do deserto, é que ela mostra o que estava escondido dentro da terra antes de você fazer o replante dela. Aqui. Aí, do jeito que eu falei pra vocês, eu fiz esse aqui, foi mais pra mostrar pra vocês como que é que funciona a questão das raízes. Aí, você faz exatamente isso aqui que eu mostrei pra vocês, ó. Eu vou mostrar pra vocês, e ó, essas raizinhas aqui, que ela tá, a raiz tá grudada mais aqui, mas ela vai ficar por fora. Essa limpeza aqui a gente faz tudo, ó. Você tirou aqui. Ó, uma parte vai ficar dentro da terra. A parte que for ficar dentro da terra, você não vai precisar podar ela. Mas essas partes que for ficar exposta aqui, ó. Tá vendo aqui, eu puxando aqui? Essas são as que tá em cima e que tava entrando dentro da terra aqui. Então, essa parte aqui, você vai fazer a limpeza dela. Agora, só as partes que vai ficar dentro da terra, que aí você dá um jeito de enfiar elas lá pro fundo. Ó. Espero que meu braço não esteja na frente, atrapalhando a visão de vocês, né? Olha aqui. Você vai ver que você pode... Às vezes você tem uma rosa do deserto em casa, mas você não sabe cuidar dela. E... Às vezes a planta... Tem muito tempo que ela tá lá dentro do vaso. Um vaso lá parado no canto. E aí você não sabe por que que é que você tem a rosa do deserto, mas não tem. Mas ela não é bonita. Igual muitas que você vê por aí. Mas é só o cuidado, gente. É só o cuidado que vocês não estão sabendo ter com elas. Aí tem muito vídeo no YouTube mostrando. Aí então eu tô mostrando aqui pra vocês como que faz com essas bonitas, pra elas ficar esbelta e bonitona. Como ela vai ficar no sol, até ela se adaptar, essa parte branca aqui, ó, até ela se adaptar ao sol quentão, eu vou fazer uma sainha de... Vou colocar um papelão aqui, assim, ó. E vou firmar ele aqui, o papelão. Para poder ele tampar isso aqui até ela acostumar com o sol, com a claridade, com a quentura e não ter perigo de queimar. Ó, igual você fez aqui. Igual eu falei, ó. Você dá uma firmada aqui. Ó.
Você firma aqui, você aperta essa terra, até ela firmar, você sentir que a sua planta tá bem firminha. A planta, ela não desenvolve se ela não sentir que ela tá firme na terra. Ó. Aí, então, você já faz isso aqui, já para ela desenvolver bem, não ter perigo de cair. Ó. Do jeito que tá aqui, aí você vai fazer o quê? Você vai vir com a lâmina aqui, devagarinho, e cortando esses excessos. Ó, igual aqui, tem muito excesso aqui, ó. Ó. Esses excessos aqui, gente, vocês não podem deixar, porque além de deixar a planta feia, essas raizinhas, elas tomam a vitamina do resto da planta. Que a vitamina que é para ir para essas raizinhas aqui, vai pro resto da sua planta. E a poda, ela é importante também, pessoal. A poda nos galhos, ela é importante para poder dar uma engrossada na planta em si. E rosa do deserto, deixa eu falar uma coisinha para vocês. Rosa do deserto não pode ficar na sombra, viu, gente? Rosa do deserto, ela é de sol. Quanto mais sol tomar, mais bonita ela fica. Então, você tem que adaptar ela no sol. Não tem esse negócio de ficar tirando do sol e colocando na sombra. Não dá certo pra ela. Ó, como aqui tem uma parte mais grossinha, eu vou enfiar essa raizinha aqui, ó, em vez de cortar ela, vou enfiar ela debaixo da terra. Que aí, enfiando ela debaixo da terra, ela desenvolve. Mas é só uma ou outra, gente. Esses excessos, essas raizinhas que ficam por fora, você pode tirar tudo. Aí tem gente que gosta de passar uma canelinha, mas essas que tá por fora eu nem faço muita questão, sabe? Porque é uma coisa que você tem certeza que não vai... Que você não vai ter o perigo de ficar molhando. Mas é bom sempre passar uma canelinha. Mas se você não tiver a canelinha, essas que você cortou por fora, não tem, assim, aquele enjoo todo. Mas o perigo maior mesmo é das que fica por dentro e que vai molhar. Mas se você tiver uma canelinha, bom passar também. A minha é porque eu também nem sei onde é que tá. É porque eu tenho tanta coisa de planta que eu não sei onde é que foi que eu coloquei minha canela. Aí, ó. A diferença é quando você faz a limpeza. Ó. Tá vendo, gente? Que perfeito. Aí você tira esses excessos. A planta fica bonita. Essa aqui, eu vou... Essa planta aqui, eu vou podar ela. Vou mostrar pra vocês a poda dela. Porque... Vou mostrar a poda delas. Ela tá cheia de botão. Mas eu vou podar ela assim mesmo. Ó, gente, depois que você dá uma apilada aqui, você joga... Aí você pode jogar as pedrinhas já. Tá? É, foi tirado de outro vaso, ela tá cheia de terra. Mas depois... Depois não dá nada, não. Só ir jogando as pedrinhas tudo aqui. Eu tenho muita pedrinha aqui. Firmou, colocou as pedrinhas, fez a limpeza, beleza. Agora aqui eu só vou dar uma jogadinha de água aqui amanhã.
Ela tá firminha, não tem perigo de cair. E aí agora eu vou levantar a câmera aqui só para mostrar para vocês direitinho a poda e na hora que finalizar eu vou mostrar para vocês como que ficou. Olha aqui, pessoal. Ela enche de galhas, essa daqui ela é muito boa de encher de galhos. Mas só que ela tá muito grande. Eu gosto dela um pouco mais baixa. Então eu vou cortar elas aqui, ó. Você vem com a gilete amoladinha. Ó, eu vou jogando bem aqui. Ó. Eu vou cortar tudo na mesma direção. Gente, e vocês não podem cortar um galho e deixar outro cheio de folha, não. Vocês têm que tirar toda a folha. Você fala bem assim, ah, mas é, o problema é só esse galho aqui. Tá, mesmo que seja o problema só esse galho. Se você podar um, você tem que podar tudo. Se você não for podar, se você não vai tirar tudo, então nem mexe. Porque não adianta você podar um e deixar o outro. Não adianta. Não, a planta não desenvolve, você não está fazendo um serviço bem feito. Deixa eu ver aqui. Ó. Aí, ó. Todo vídeo que eu faço de rosa do deserto, ele fica bem longo, né? E aí, ó, eu vou fazer um vídeo de enxertia, enxertando as rosas do deserto pra vocês verem. Aqui. Assim ficou a nossa bonita. Eu vou mostrar pra vocês só uma vez só, pra vocês não... É, se acaso alguém não viu o último vídeo. Ó, você limpou a seiva, você já passa a cola. E isso é por causa do tempo de chuva, né, gente? É, geralmente, quando é assim, eu passo só a canelinha mesmo. Mas como tá no tempo de chuva, você passou aqui, ó. Você cortou, a seiva saiu, você limpou, passou a cola instantânea, espera secar. Que aí não fica ponto de contato para a água, né? Aí então você só faz isso aqui. Eu não vou mostrar para vocês todos os galhos, que o vídeo já vai ficar longo, certo? Eu vou depois que eu finalizar com vocês aqui, eu vou fazer tudo sozinha. Que aqui você mostra para vocês, porque aqui eu já mostrei para vocês como que é, porque senão o vídeo vai ficar longo além da conta. E aí agora eu vou mostrar para vocês de pertinho como que ficou a nossa linda rosa do deserto. Olha aqui, pessoal. Depois das podas. Aqui. Eu vou procurar minha canela ali. E vou passar nesses cortezinhos. Os de baixo. Ó. Mas se tiver dentro da terra, gente, os cortes tem que estar... Tem que estar neutralizado já com a cola. Os de fora, pode ser só com a canela mesmo. Aqui. Como que ficou nossa bonita. Ela tá enorme. Ó, dá pra comparar só pela minha mão, já dá pra você ver como que ela tá. O tamanho. Olha isso. E aí, vamos finalizar por aqui, pessoal. Quem gostou, deixa o seu like. Compartilha com os amigos que gostam de planta. Em especial, quem gosta de rosa deserto. E deixa o seu comentário, se tiver alguma dúvida. Ou que eu puder ajudar vocês. E eu ajudo. E se vocês tiverem uma dica legal pra mim, a respeito das rosas do deserto também, pode deixar aí nos comentários. Que assim que eu leio, eu respondo, ok? Às vezes demora um pouquinho eu responder, mas eu respondo. Muito obrigada e que Deus abençoe cada um de vocês e me abençoe também para que eu possa fazer mais vídeos para vocês. E até a próxima!